Simba! Simba, estou decepcionado com você. Eu sei. Poderia ter morrido. Acabou me desobedecendo. E o pior, pôs Nala em perigo. Eu só quis ser valente, como você. Só sou valente quando é preciso ser, Simba. Ser valente não quer dizer se meter em apuros. Mas você nunca tem medo de nada. Eu tive hoje. Teve? Sim, pensei que ia perder você. Ah, então até os reis têm medo, não é? Mas sabe de uma coisa? O quê? Aquelas hienas tiveram muito mais medo. É porque ninguém se mete com seu pai. Vem cá. Te peguei. Pai, somos amigos, não é? É claro. E nós sempre estaremos juntos, não é? Simba, deixe-me contar-lhe uma coisa que meu pai me contou. Olha as estrelas. Os grandes reis do passado olham para nós lá das estrelas. Verdade? É, e sempre que se sentir sozinho, procure lembrar que aqueles reis sempre estarão lá para guiá-lo. E eu também estarei. Seu espírito aqui chama.